No Nordeste do Brasil, a gente continua com chuva no extremo norte e em parte do litoral. E a gente vai ter aí nas próximas 24 horas pancadas de chuva muito significativas, principalmente aqui na faixa leste, pegando o litoral entre Sergipe e Pernambuco. Neste pequeno trecho, os volumes podem facilmente passar dos 90 milímetros. Agora, todo o interior do Nordeste segue com um tempo mais seco, o que impede a formação aí de nuvens carregadas. E existem lavouras que já estão sentindo a falta dessa umidade, já que só tem chovido na costa da região.